A piada do dia foi enviada por Jefferson Crispim, em Paramuti, no Ceará. Todo dia, o Dudu Gasguito chegava no comércio e perguntava a mesma coisa. Com licença, seu atum! O que é, menino? Seu atum, o senhor tem comida pra pato? Tem não. Com licença, seu atum! Rapaz, mas tu de novo, menino, que foi agora? O senhor já tem comida pra pato? Não, rapaz, não tenho não. Seu atum! Que é, Dudu? O senhor já tem comida pra pato? Eu já falei que não, aqui não tem comida pra pato não, rapaz. Com licença, seu Antônio. Agora eu te peguei. Ah, já sei. Você quer saber se eu tenho comida pra pato, não é? Perfeitamente. O senhor tem comida pra pato? Tenho sim. Vai querer quantos quilos? Nenhum, que eu não crio pato.